Thank you.
Quem? Eu? Matem-na! Não! Você teve sua chance. Pronta ou não?
pra nada. Mais um dia passou. Peguei você.
Você veio por mim. Tô pronto. Me escuta! É uma boa. Me escuta! Me escuta! Já tenho coisas demais. Me escuta! Você veio por mim. Tô pronto. Me escuta! Eu prometo, vou te contar tudo. Eu sei que vai. Os assassinos atrás de mim na aprovação, quem são eles? O Eclipse, uma espécie de guerreiros sagrados, um culto dos Karja da Sombra. Karja da Sombra? Exceto que são diferentes dos Karja que conheço. Eles não rezam para o Sol, eles veneram algum tipo de diabo. Não tô interessada nas superstições. Ah, não é superstição. O diabo é real. Ele tem um nome, uma voz, a mais terrível de todas, e faz sua vontade. Então esse demônio que o Eclipse venera tem um nome? Hades. É como eles o chamam. Hades. E você ouviu ele falar? Como aço na alma, eu ouvi uma vez, quando ele te viu. E que voz... Uma voz fria e terrível que raspa seus ossos e esvazia suas tripas. Um som metálico, mais diferente do que sai da terra ou se funde na forja. E o que ele disse? Risco ao sistema detectado. Só essas palavras. Mas com a voz de um diabo. Quem esses cultistas do Eclipse buscam, além de mim? Nunca disseram. Mas considerando a guerra civil, devem querer destronar o rei Sol Avad e retomar Meridiana. O que eu tenho a ver com isso? Eu não sei! Quando atacaram a aprovação, um homem me procurou. Alto, forte, olhos mortos. Eles. E quem é ele? O terror do Sol. Acumulador de corpos, nós o Zerão chamamos quando ele era o campeão do rei Sol Louco. Ele devia ter morrido com um rei. Mas agora lhe deram o Eclipse. Eu te digo, ele é o homem mais perigoso vivo. Como o Eclipse recrutou você? Eu sei que fizeram sua família de refém, mas por que você? Eu era um chupim. Eu revirava locais escuros. Era bom nisso. Acho que imaginaram que eu seria útil como guia. Estava explorando perto do fim do Criador. Quando emergi, me esperavam. Eu ri quando vi o clérigo. Ele me mostrou o que eles tinha planejado. Eu não ri depois disso. Me deu um foco para observar meus movimentos. Eu segui as ordens. Você tinha acesso à Meridiana. Por que não chegaram a Avad por você? Minhas unhas são sujas demais para uma audiência com o verdadeiro Rei Sol. Mas tudo que Ursa ou Erend falavam, o Eclipse ouvia cada palavra pelo meu foco. Por isso eu não podia te avisar. Se eu tentasse, eles teriam matado a minha família. Por que o Eclipse desenterrou máquinas antigas? E como fazem elas funcionarem? Eu achei que as queriam como sucata, mas eles as trouxeram de volta à vida. Plugaram um tipo de dispositivo nos corpos para que Hades sussurrasse para eles e fazê-los levantar da cova. Já lutei com esse tipo de máquina antes. Tem mais delas? Sim. As que enfrentou hoje chamam de corruptores, mas existem outras, bem maiores, cobertas de armas antigas. As que chamam de Arautos da Morte, eu só as vi enterradas no chão. Mas depois de hoje, tudo é possível. Me parece que estão criando um exército. Se for, o mundo vai cair. E eu ajudei a cavar o fosso. O Eclipse foi enviado para me matar porque me pareço com outra. Mais velha, o dobro da minha idade, cabelo curto. Quem é ela? Eu não sei. Meu foco achou a imagem dela nas ruínas de fim do Criador. Talvez a encontre lá.
Achou a imagem dela nas ruínas? Como? Tinha uma porta e ao lado dela, algum dispositivo antigo que continha a imagem da mulher. Meu foco registrou o local. Se parece com ela. Ela é sua mãe? Eu que faço as perguntas. Já ouviu bastante. Hora de acabar com isso. Não vou implorar pela minha vida. Mas se tiver compaixão em você, salve minha família. Eu imploro. Onde posso encontrá-los? Meu foco registrou a posição. Sempre tem guardas no local. Mas você parece capaz de se virar. Vai precisar de muitas boas ações para compensar os crimes que cometeu. Vai me poupar? Depois do que eu fiz? Sim. Comece outra vida, Owen. Uma melhor que essa. Então passarei o resto da vida em dívida com você. Vá até o lugar onde sua família está sendo mantida e espere por mim. Serão as primeiras vidas que você vai salvar. Não mereço piedade. Mas vou morrer para me tornar digno dela. Estarei te esperando.
Não tenho mais espaço. Provavelmente vou precisar.
Não dá. Acabou. Valeu pela ajuda. Já tá cheio. Vem cá, quero falar com você. Anda, tá esperando o quê? O que foi? Não quer conversar? Vai ficar comigo. Ei, é sério, temos que conversar. Vai ajudar. Não posso carregar muito peso. O que você está fazendo aqui sozinho? Onde estão seus homens? Não vou arriscar a vida deles. Eu não me importo de botar meu couro inútil na reta, mas o deles, sim. Lamento ter metido você nisso. Ah, tudo bem. É um dia como qualquer outro para mim. Acordar, abater umas máquinas, caçar uns assassinos. Certo. Eu odiaria te ver num dia agitado. Que tal começarmos? Tenho certeza que você está bem. Bem, estou sóbrio, então... não. Bem, ao menos está pensando com clareza, não é? Não vai se acostumar. Conte-me o que aconteceu com a Ursa. Comece do princípio. Ninguém sabe ao certo. Ela partiu no meio da noite com alguns dos melhores homens. Os melhores? Mas ela não levou você? Não. Eu andava bebendo muito. Talvez ela achou que... droga, sei lá... que eu não daria conta. A busca encontrou os corpos no dia seguinte e os corpos de covardes dos Carja da Sombra. Era uma emboscada. Os Carja da Sombra são animais. Eles bateram tanto nela que nem pudemos mostrar o rosto no funeral. Eu sinto muito, Erend. É, bem...
Quando eu achar os soldados que fizeram isso, eles também lamentarão. Entendi. Leve-me aonde encontraram ela e farei o que puder para ajudar. Aqui, me siga. Por que a Ursa viria até aqui de tão longe? Eu não sei. Não faz nenhum sentido. O território é dos Cardia da Sombra? Não. Eles violaram cessar-fogo assim que pisaram na fenda. Quase lá. É isso, o lugar onde aconteceu a emboscada. Nossos soldados vasculharam o local, mas talvez esse seu artefato consiga achar uma pista ou sei lá. Por favor, tenho que achar os desgraçados que fizeram isso. Ótimo, vai me ser útil. Parecem marcas de algo que foi arrastado. Flechas espalhadas por ali. Essas manchas de sangue não são poças ao redor de cadáveres. Uma lança dos Cardia da Sombra. Deve ser a armadura dos Cardia da Sombra. Estranho. Sem nenhum arranhão. Perfeitamente afiada. Nunca foi usada. Parecem borrões. Parecem novas. Não foram disparadas. Alguém removeu um corpo por aqui? O que está vendo aí? Esse sangue forma uma linha. Como se tivesse escorrido de algum lugar. Uma carreta? Viu? Rastros. Acho que alguém moveu os corpos pra cá. Depois os espalhou pela área. Espera. Está dizendo que os corpos achados aqui vieram de outro lugar? Mas por que os Cardia da Sombra fariam isso? A essa altura, é possível que os Cardia da Sombra não tenham sido os responsáveis. É óbvio que foram. Bem, vamos seguir esses rastros e descobrir.
Eu entendo que teriam essa morte. Mas uma emboscada falsa. Tem mais coisa por trás disso. E nós vamos descobrir. Eles não são Garja da Sombra. Eles são da minha tribo, os Oceran. É assim que seu povo costuma dizer olá? Não esperava uma mulher. Eliminem um a um! Acho que está invocando máquinas. Prepare-se. Thank you.
seria fascinante. Pena que sou eu que estou procurando. Oseram, não Carja da Sombra. Eu estava errado sobre tudo mesmo. De novo. Eloy, use aquela sua visão especial. Eu preciso saber o que aconteceu. É pra já. Thank you.
Essas rochas foram estilhaçadas. Alguma coisa atingiu essas pedras. Algo que eu nunca vi antes. Quanto sangue. Muita gente morreu aqui. Foi um massacre. Essas tiras de couro. Tiras de armadura, cortadas com uma faca. E uma pedra manchada de sangue. Parecem armas da vanguarda. Não tem sangue nelas. Os homens de Ersa não contra-atacaram. Eu entendo que queriam Ersa morta, mas uma emboscada falsa. Parece que dá pra acoplar um equipamento em cima dele. Ali, perto do tripé. Uma bateria usada. É o capacete da Ersa. Achei que tivesse morrido lá embaixo, mas deve ter sido aqui. Tanta enganação. Pra quê? Parece que é só pra me torturar. Tenho uma teoria. Mas requer um pouco de imaginação. Obviamente, suas teorias são melhores que os fatos dos outros. Tá bom. Acho que os Oceran atacaram Ersa e os homens dela com uma nova arma. Eles montaram a arma naquele tripé ali. Ela dispara ondas de força, talvez som. Acho que até partiu as pedras ali. Talvez ela paralise as pessoas em vez de matá-las. Ela derrubou a vanguarda bem ali. Sem sangue nas armas. Sem luta. Pra que paralisá-los pra depois matá-los num lugar diferente? Tentavam esconder algo. Olha ali, sangue na pedra. Que usaram pra esmagar a cara da Ersa. Ou de outra pessoa. Essas tiras de couro foram cortadas. Parece que tiraram a armadura de alguém. Não, não pode ser. O corpo dela foi enterrado em Meridiana. Eu o vi. Você disse que estava irreconhecível.
Talvez tenham botado a armadura dela em outro corpo. Alguém com o mesmo porte. E o mutilaram para parecer qualquer outra pessoa. Até a Ursa. Volte para Meridiana. Dê outra olhada no corpo. Se for mesmo a Ursa, então eu errei. Mas acertei. Então minha irmã pode estar viva. Eu estou indo. Me encontre lá quando puder. Plantinha resistente. Vai ajudar. E tome arranhão.
É melhor prevenir. Pegue isso já. Outro sinal. Subir até a cabeça do pescoço.
eles não deixam passar nada. Recebendo outro sinal. Devo estar me aproximando do sinal. Preciso achar um jeito de chegar à cabeça do pescoção.
Nunca se sabe quando posso precisar. Alguma utilidade vai ter. Fim do Criador. Agora falta pouco. Owen disse que achou uma imagem da minha sósia em um dispositivo antigo. Por que haveria vestígios dela por aqui, tão longe da Terra dos Nora? Não entendo. Quem é ela? O nome dela é Elizabeth Sobeck. Você, espionando pelo meu foco de novo. Bem, continue. O que sabe sobre ela? Siga o caminho que está trilhando e logo você a conhecerá tanto quanto eu. Talvez mais. Cuidado. O fim do Criador está cheio de tropas do Eclipse. Para ajudá-la nisso, deixei alguns equipamentos úteis do lado de fora das ruínas. Seu foco lhe mostrará o local. Quem é ele e como ele sabe essas coisas? Elizabeth soube o que ele disse. Que espécie de nome é esse? Sai de baixo!
Vou guardar para a viagem. Você consiga. Boa caçada. Falamos mais tarde. Espera. Maldição. Todas essas ruínas. O que os antigos faziam aqui? Temos companhia.
Um corruptor capaz de ser um desafio. O eclipse e mata. Eu vou